pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um vídeo do canal do Mighty, mais um vídeo de Zelda. Infelizmente, eu gravei aqui uma missão, uma das missões mais importantes do jogo, que é pegar a Master Sword. E como vocês estão vendo ali, não gravou minha voz. Cara, eu esqueci que hoje teve atualização do driver da Nvidia e ele deve ter bagunçado as configurações aqui do programa que eu uso para gravar, né? Que é o OBS. Mas enfim, aí no vídeo, né, vocês vão ver toda a minha saga para poder chegar até o ponto onde eu tenho que chegar para pegar a Master Sword, que, assim como no Breath of the Wild, fica na Korok Forest lá. Só que não dá para chegar pela superfície na floresta. Então você tem que ir pelas profundezas, né? Então eu fiz aí, né? Agora eu tô com um monte de aqueles Zonai, os dispositivos Zonai, que é aquelas roda, ventilador, míssil. Eu tô com um monte, né? Porque tem um outro glitch de duplicar esses itens também. Então eu comprei os itens e fui duplicando. Pode ver que o meu inventário ali tá bem com bastante coisa. E então agora tá fácil fazer os veículos, que eu usava pouco porque eu quase não comprava as coisas, né? Então eu fiz a motoquinha aí, rapaz, e foi uma maravilha, porque com a motoquinha eu acendi um monte de lugar que tava faltando ali antes de ir pra Master Sword ali, né? Pra seguir o caminho. E vou aproveitar então que acabou não gravando minha voz e falando um pouquinho do que eu tô achando do jogo, né? Que vocês devem ter percebido que eu tô gostando, né? Afinal de contas, ultimamente só tô postando sobre ele. Eu tô assim, de boca aberta de ver como a Nintendo conseguiu, rapaz, tirar leite de pedra no Switch com esse jogo, porque a quantidade de inovações que esse jogo tem é inacreditável. Se você pega o Breath of the Wild, não tem nem como comparar, cara. A quantidade de mecânicas novas, a quantidade de quests, o tamanho dos mapas, né? Que agora você tem a superfície, você tem as profundezas, que é do mesmo tamanho do que a superfície, basicamente, né? E ainda tem as ilhas também lá no céu, né? Então tem muita coisa para ser explorada, muita missão secundária para fazer. E olha que eu nem sei com quantas horas eu tô de jogo, eu preciso até ver, mas deve ser mais de 100 horas, acho, cara, não sei. Muitas horas. E eu ainda, sabe, nem avancei na história, cara. Nem avancei na história de tanta coisa que eu tô fazendo. Eu pano as armaduras, correndo atrás de armaduras também, novas, né? E materiais para poder upar as coisas, missões secundárias. E isso tá tomando um tempo assim, mas é um tempo gostoso, sabe? E essas máquinas que você pode criar, por exemplo, eu tô fazendo uma máquina simples, né? Bem simples essas máquinas, mas eu vi vídeos, se você procurar aí, cara, no YouTube, tem uns caras fazendo uns negócios inacreditáveis com esses dispositivos Zonai aí, né? Os caras fazem robô, caminhão, uns aviões que atira com canhão, com laser e fica seguindo você no ar. Cara, é inacreditável. Eu vou até testar algumas coisas também para criar alguns robôs, assim, para usar contra boss, essas coisas, né? Que eu acho que vai ser interessante. E então, assim, é lógico que eu achei que ia ser pior a performance do jogo. Achei que o jogo não ia rodar legal, mas, assim, sem zoeira, 98% do tempo o jogo tá rodando a 30 FPS. É um momento ou outro que dá uma quedinha, mas assim, não é nada que, sabe, comprometa realmente a experiência, sabe? São assim, alguns pequenos stutterings que dá aquela travadinha, aquela engasgadinha, e já volta a rodar normalmente o jogo, né? Então, assim, é muito incrível, cara. É muito incrível o que a Nintendo, ela realmente fez, né? Nesse jogo. Visualmente, não houve avanço, né? Você percebe claramente, quem jogou
o outro jogo no Switch, como eu joguei, eu terminei a primeira vez no Switch e tá jogando esse, você graficamente realmente fala assim, não, é o mesmo jogo, né? Porque visualmente tá muito parecido, mas isso não tira o brilho do jogo, cara, de tudo que fizeram nesse jogo, porque foi muito incrível mesmo. Porque você pensa comigo, a física do jogo, ela tá bem, entre aspas, realista, do que muito jogo que se possa, que deveria ter a física mais apurada, né? E tanto que aí, ó, dá para perceber isso. Eu coloquei um item a mais ali que não tinha no meu projeto da minha máquina voadora, que eu coloquei ali do lado direito um farol. Olha o que aconteceu com o aviãozinho. Ele tá pendendo para a direita, que é exatamente o lado onde eu coloquei a lanterna. Tanto que depois eu até tirei a lanterna para poder voar melhor, né? E poder explorar ali essa área, que inclusive é uma área complicada, porque você tem que usar a roupa anti-chamas completa. E eu ainda coloquei um escudo nas costas ali, que ele tá infundido com uma escama de dragão de gelo, então ele dá uma arrefecida, mas se você usar só o traje já funciona, tá? Só o traje já ele já vai, mas tem que ser o traje completo ali, ó, capacete, o torso e as pernas, né? Então, assim você consegue andar em algumas regiões ali que tem muita lava de boa, senão você começa a perder vida. Dá para nessa missão de pegar a Master Sword, dá para você fazer ela bem no começo do jogo. Tem quatro corações apenas você consegue fazer, mas você tem que ter dois anéis completos de estamina, que é o requisito para você conseguir pegar a Master Sword. Se você não conseguir, você vai terminar a missão e não vai conseguir pegar a Master Sword e vai ter que correr atrás, né? Então você vai ter que fazer uns 20 shrines aí para focar só na estamina até encher aí os dois, né? Os dois anéis ali de estamina. E aí você pode vir para fazer a missão. A missão foi bem mais fácil do que imaginei, porque eu tô bem OP, né? Eu já tô com ali a. Eu tô usando. Né? Mais pra frente vocês vão ver, eu vou colocar a roupa completa do Twilight Princess, né? Do Link, né? Que E esse conjunto ele tá totalmente upado, né? Ele tá upado no máximo. Então eu tô com 60 de defesa. Aí antes de começar a luta lá com o mini boss que tem antes de você conseguir pegar Master Sword, eu tomei lá uma comida que me dá resistência ao Gloom. Gloom é essa coisa vermelha que é tipo uma corrupção, né, que tem aí no jogo, que se você é atingida por ela, ela vai comer no seu coraçãozinho. Então mesmo que você coma a comida, aqueles coraçãozinhos que foram atingidos pelo Gloom, eles ficam tipo petrificados e você não consegue recuperar a vida, né? Então eu comi o um negócio lá e ajudou bastante. E eu tava tomando pouquíssimo dano do boss lá, então foi bem tranquilo mesmo. Deu para matar de boa, né? E pegar a Master Sword. Eu dei uma parada com as lives aí porque assim, eu agradeço muito a galera que aparece e sempre aparece nas lives, mas fico um pouco chateado assim pela poucas pessoas que aparecem, né? E isso acaba desmotivando a gente a continuar, né? Porque tem horas que eu vou acompanhando ali, às vezes eu fico só com duas, três pessoas assistindo, tal. E eu agradeço essas pessoas, não tô desmerecendo elas, eu agradeço demais mesmo, né? Mas eu gostaria de poder ter mais gente acompanhando e tal, né? Talvez seja porque não gosta do jogo, né? Talvez seja isso, mas é o jogo que eu tô mais curtindo jogar no momento, né? Tô aí na luta. Eu vou ver se semana que vem eu trago uns vídeos novos aí mesclando com o Zelda também, né? E vou tentar fazer uma live de Battlefield pra ver aí também como que vai ser. Não sei, vou ver aí como que vai ser.
Eu tô meio também assim, eu escrevi um e-book, né, sobre logística, que é a área que eu trabalhei, trabalho há mais de 20 anos e botei para vender, né? Então eu tava fazendo site para vender, fazendo a diagramação do e-book. Inclusive quero agradecer aqui ao Lucas Colombi, né? Não sei se eu falei certo o nome dele, que também ajudou aí até fazer a revisão do texto também. Eu mandei para ele me ajudou lá, encontrou alguns erros lá para acertar na versão final e tal. Então, obrigado a ele aí pelo carinho que ele sempre tem aí também comigo aí. E agora botei para vender, né? Por enquanto só vendeu uma cópia, mas espero que consiga vender mais, né? Porque eu fiquei muito desmotivado com relação ao último emprego que eu tive. Eu fiquei nessa empresa que eu tava, eu fiquei um ano lá, né? Só. Mas assim, o que eu trabalhei lá foi o equivalente a 3 anos. Sem brincadeira, eu trabalhei feito um burro de carga. Para no final de tudo, receber um pé na bunda e um PT saudações, né? Então, eu realmente estava querendo muito ser dono do meu nariz, né? Profissionalmente falando, não depender mais de empresa, de emprego, não ter chefe, enfim. Mas é difícil, né? Eu tentei aí muita coisa no mercado digital, eu abri loja de dropshipping, que é coisa que se você pesquisar você vai descobrir o que é loja de dropshipping. Eu fiz algumas vendas nessa loja, mas não foi nada expressivo. Afiliado também, vendendo o curso dos outros, também fiz algumas vendas, mas nada expressivo. Aí agora eu tô tentando vender o meu peixe mesmo, né? Então eu fiz um e-book aí, que é sobre os conceitos básicos de logística, que inclusive é para pessoas que, sei lá, sabe, tem vontade de saber mais sobre a logística, entrar nesse mercado, né? Mas não conhece as terminologias, o que realmente é logística e tal. Então tem bastante coisas mais básicas, mas para uma pessoa que não conhece nada ou conhece muito pouco, eu acho que agrega bastante. Modéstia à parte, tendo em vista os e-books que eu vejo o pessoal ensinando a fazer aí, que o pessoal faz na coxa, o meu eu tentei fazer uma coisa bem ordenadinha, bem legal, com assim um texto bem didático, né? E é isso, só deu umas 5, deu 40 e poucas páginas de e-book, o que é um conteúdo bem legal. Mas enfim, então, mas aqui nós estamos falando do Zelda e eu acabei indo para outro lado. Inclusive eu estava até falando aí no vídeo que eu acho que eu tenho TDAH, A-T-D-A-A-H, né? Porque às vezes o meu pensamento ele se desconecta muito rápido, assim. Eu tô fazendo uma coisa, daqui a pouco eu tô falando de outra, tô fazendo outra e sei lá, né? Não sei se realmente é isso, mas enfim. Aí nesse momento eu acabei de chegar na floresta e você pode ver que a floresta tá toda corrompida ali também. A árvore, essa árvore tem no outro, essa floresta tem no outro jogo, né? E a árvore ali, que é a guardiã ali, ela tá toda corrompida também. Então, você tem que libertar ela. Essa é a missão principal para você poder pegar a Master Sword, né? Aí no caso eu fiz o Shrine ali para poder liberar um ponto de fast travel, né? E agora eu vou atrás do boss para poder realmente pegar aí a Master Sword, né? E os bichinhos estão tudo, você viu? Eles estão meio tudo zumbizado ali. Tá meio todo bem zoado. Eu achei que ia poder comprar flecha, comprar comida, fazer comida, mas tá tudo zoado. E aí a gente tem que ir pro centro da árvore ali, ó, pra ir pra cima do boss, porque boss tá ali. Boss tá lá embaixo. Que nome feio da árvore.
Caraca, agora que eu prestei atenção ali, que nome feio. Não me atrevo a dizer. Bem, aí que eu falei para vocês que eu tomei uma sopinha ali do Gloom, porque ó, primeiro tem essas mãozinhas chata. Essas mãozinhas, inclusive, você acha elas em vários locais pelo mapa. E toda vez que você mata elas, vai aparecer esse mini boss aí que vocês vão ver daqui a pouco. Mas, sendo sincero para vocês, foi bem mais tranquilo do que eu imaginei que ia ser, sabe? Eu tô muito OP. Esse meu conjunto de armadura, ele dá um ataque maior também. Ele aumenta o ataque das armas e tal. Então facilitou. Essas mãozinhas aí, a melhor coisa que tem para fazer contra elas, cara, é usar essa flor bomba. Atirar bem no meio delas ali, ó. Um arco bom, né? Eu acho que eu tô usando um arco com 50 de dano, aquele o arco real. Que aí foi bem, bem tranquilo. E aí quando você mata, essas mãozinhas é que vai aparecer o Ganon, o fantasma do Ganon, né? E aí que é o problema, porque ele vai criando esse rastro de Gloom ali. Mas como eu comi a roupa, a comidinha lá que me dá resistência 4 minutos e 30, então eu nem peguei dano do Gloom. E você pode ver que ele quase não tá dando dano em mim também. Mesmo quando ele acerta, dá pouquíssimo dano. Pouquíssimo dano, ó. Então, mas é isso porque eu tô com a armadura que tá com 60 de defesa, né? A espada dele deve dar, sei lá, 30, 40, não sei quanto que dá de dano, né? Aí eu fiquei, aproveitei que ele não tava tomando muito dano, eu fiquei trocando umas armas ali pra ver o que dava mais dano e tal. E foi isso, né? Aí agora eu vou ver se a galera realmente. Apesar que ninguém vai dar feedback nenhum, né? A não ser as duas, três pessoas que assistem os vídeos inteiros aí. Mas eu gostaria de saber dessa galera. Eu gostaria que eu marcasse com antecedência as lives, um horário, qual seria o melhor horário, né? Pra tentar ver se a galera aparece mais. Mas infelizmente a galerinha não costuma assistir os vídeos inteiros, então quase ninguém vai ouvir eu pedindo isso, né? Mas é isso. Mas eu achei muito bonito, inclusive, a cutscene lá. Quando você pega a Master Sword, que ficou bem épico, cara, a forma de pegar a Master Sword, porque aí é só a luta para liberar a árvore lá, né? Porque daí a árvore vai me falar aonde tá a espada. E aí sim eu vou pro lugar onde tem a espada para poder pegar, né? Mas ó, foi bem tranquilo, cara. Bem tranquilo, eu tava com armas muito boas, me preparei bem e aí facilitou, né? E com isso a gente acaba liberando a corrupção ali do local e a coisa vai que vai. Uma pena que não gravou minha voz, é sempre assim, né, cara? E toda vez eu olho, o dia que eu não olho, dá algum problema, né? E eu tô usando agora um editor de vídeo diferente também, que chama DaVinci Resolve, tô aprendendo a usar ele, tô gostando, cara. Ele é gratuito, tem uma versão gratuita bem completa. E eu acabei cancelando minha assinatura do Premiere e do Photoshop, então tô usando ferramentas gratuitas aqui. Quer dizer, gratuita não, eu tenho um outro editor de foto, assim, bem a cara do Photoshop que eu tinha comprado mesmo no Windows e eu nunca usei porque eu tinha assinatura do Photoshop, né? Mas agora eu instalei ele e tô quebrando a cabeça para aprender a usar, porque o Photoshop tem muita coisa assim fácil, né? O botão já tá na tela ali e tal. E aí quando você pega um programa novo, aí você fica quebrando a cabeça ali, né? Porque não sabe onde tá o atalho e isso e aquilo, né? Bem, aí eu fiz um fast travel lá de baixo aqui para cima. Aí a floresta voltou a ficar bonita, todo mundo falante. Já peguei ali uma missão secundária aí com esse bichinho ali, que eu nem olhei direito o que que era para fazer, porque eu tava focado logo em pegar a espada, né?
Aí agora tem que falar com a árvore ali. Agora ela voltou ao normal. Antes, para falar com ela, era só ir ali no meio do lugar onde ficava a Master Sword no primeiro jogo, né? No primeiro jogo, para você pegar a Master Sword, você tem que ter 40, 14 corações. São 12 corações ou 14, se eu não me engano. Já aqui a Master Sword, você tem que ter dois anéis de estamina. Agora eu vou deixar vocês com as cutscenes aí. It is good to see you, Princess Zelda of Hyrule, and Link, Keeper of the Master Sword. Your blade has been fully restored. Go on then, Link. Draw it once more. Great Deku Tree, thank you so much. There is no need for thanks. I merely watched over its renewal. It is amazing that a sword can heal itself, no matter how badly damaged it becomes. It can do more than heal. The sword will continue to gain strength if bathed in sacred power. The stronger that power, the more powerful the sword becomes. The potential of this fabled blade may well be limitless. Truly the work of a goddess. A sword that grows ever stronger. The Master Sword. Bem, depois da cutscene a gente volta para falar com a árvore, e aí ele vai falar que a espada não tá ali na floresta, óbvio, porque eu vi que não tava mesmo, né? E ele fala que tá sentindo a Master Sword, e ele te dá a localização. E aí você vê que a Master Sword, ela tá andando pelo mapa, né? Aí você fala, caraca, velho, como assim que a espada tá andando? Alguém tá carregando, né? E aí que é a coisa muito da hora, cara. Muito da hora mesmo, porque eu achei muito épico essa forma que fizeram. Inclusive, eu tava precisando chegar nesse lugar aí onde vocês vão ver que eu vou chegar, porque eu tava precisando pegar um item desse lugar. E eu olhei no mapa, não tava no chão. Eu falei, ué, mas cadê o bicho, né? Ou sei lá o quê. E aí depois que eu percebi que, na verdade, aquele ponto ele não estava andando no chão, ele estava voando. Aí eu coloquei o mapa no modo do céu ali, né, para ver perto da onde que ele estava voando, ó. E para minha sorte, tinha um shrine bem pertinho, que já vai me ajudar ali a fazer todo... Cortar o caminho ali, né? Porque se tá voando, eu já apareço no céu. Aí eu falei, qualquer coisa eu vou pegar uma máquina, alguma coisa. Pra chegar, se não sei se tava mais alto ou mais baixo do lugar onde eu tava, né? E foi aí que eu vi que tava mais baixo. Eu sabia que era um dragão, tá? Eu só não vi as cutscenes, mas a parte que pega a espada eu acabei tendo que ver como é que fazia, né? E aí eu vi que era num dragão. E aí o bom é que eu pude andar ali no dragão, pegar um monte de coisa dele ali, das pedras dele, que dá pra infundir nas armas, pra ter dano de... eu não sei dano do que ele dá, na verdade, né? Mas, cara, é muito da hora esse negócio do dragão aí. Eu tava com o maior medo de não cair em cima, porque é meio liso ali, você vai andando. Aí, ó, esse shard, não sei o que aí.
Aí, se você ir andando por cima dele, você acha vários. Aí eu fui, né? Porque você sabe que o Zé Lutinho aqui é o que manda. Então eu fui andando ali, tentando pegar o máximo possível. Só que aí eu tinha que focar na missão, né? Então eu depois acabei voltando. E só que eu não peguei o item que eu queria, porque eu queria pegar a escama desse dragão, porque é a escama desse dragão que eu preciso para upar aquela armadura do Link, né? Que ele aparece inclusive apareceu na cutscene ali, ou vai aparecer, na verdade, numa cutscene mais para frente, que é aquela túnica azul, né? Que é a túnica do campeão lá. E ela precisava da escama desse dragão, e era o único dragão que eu ainda não tinha escama. Então eu falei, eu vou salvar o jogo primeiro, porque se der porcaria aqui, eu volto e continuo da onde parei, né? Então aí eu atirei e consegui pegar a escama, aí resolveu o meu problema, e aí... Opa, bati na mão no microfone. Aí sim eu fui pra frente ali pra realmente pegar a Master Sword, né? E aí agora eu também vou deixar vocês aí. Inclusive eu tirei uma foto ali no jogo mesmo. É engraçado, cara. Os caras fazem uns negócios muito bem feitos, cara. Muito bem. Eu achei bem épico mesmo esse esquema. Vocês vão ver as cutscenes aí. Aí eu fazendo pose pra tirar foto, cara. E legal que ficou o bichinho voando atrás dali também, ó. Deu, ficou da hora. Eu tentei tirar em outras posições, mas a câmera, ela dá uma bugada e vai pra perto, sei lá, ela passa da espada e não acabei não conseguindo tirar ali a foto do jeito que eu queria, né? Mas ficou bem da hora, cara, bem da hora mesmo. Bem, agora fiquem aí com a cutscene aí. Link. The Master Sword. Your sword. She is the key to destroying the Demon King. He defeated her before, but
slumber will heal these grievous wounds. And when you too next face the Demon King, you will have my strength to help you through her. Link, you are our final hope. I pray. This sword reaches you in the future. Bem, depois dessa cutscene épica e maravilhosa, cara, é o que eu falo, cara, a Nintendo é a empresa que a gente ama odiar, ou odeia amar, né? Acho que mais odeia amar do que qualquer outra coisa. É, os caras sabem fazer, cara. Meu amigo, os caras sabem fazer o Paranauê, viu? Ficou muito da hora. E é isso, galera. Consegui aí pegar Master Sword, uma pena que o áudio original não foi gravado. Tentei fazer o meu melhor aqui pra gente não ficar sem postar o vídeo. Afinal de contas, eu perdi o tempo gravando aqui pra ter o conteúdo amanhã, porque eu tô editando um dia antes, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, até a próxima e paz.